Galera, beleza? Lucas aqui da Automecânica Lucas Motorsport, uma oficina de Manaus, Amazonas. Vamos lá? Hoje estamos aqui com o nosso Nissan Sentra 2015 B17. Questionamento do cliente é um barulho nessa região lateral direita, como se fosse amortecedor. Ele questionou que foi em outra oficina falar que era direção elétrica. Aí trouxe para nós. Estamos aqui numa rua com bastante desnível aqui da casa dele, que no qual ele mencionou que o barulho é com maior frequência, e vamos fazer um teste de rodagem. O barulho tá bem nítido, não sei se vai dar nem para pegar vai dar para ouvir aqui pelo som, mas é nessa região aqui, ó. O barulho tá bem nítido. E agora, como a gente já ouviu o barulho, a gente vai estar retornando para a oficina, começar os pilares do diagnóstico. Sequência na desmontagem do amortecedor do nosso centro, o já está desmontado. O carro tem um problema de consumo de combustível também, excesso, já está fazendo a revisão preventiva dele aqui. Aqui a gente desmontou todo o conjunto de suspensão, coxinha, rolamento, kit batente, amortecedor. O amortecedor já está em bom estado, a gente foi feito teste, não tem nenhuma coloração no amortecedor, não tem folga na arte, a pressão dele está boa, tanto para descer quanto para subir sozinho. E onde é que está o problema aqui daquele barulho que nós ouvimos? Está aqui no calço da mola, estava danificado, fazendo clique, gerando atrito na mola, aqui nessa parte está mais clara, na mola com o prato do amortecedor, gerando atrito. De antemão também o coxinho superior do amortecedor já não estava dos melhores, a altura dele já está um pouco baixa, sofreu bastante desgaste. E o rolamento também a graxa toda dele já saiu. Não está roncando, mas porém já saiu. Já vai ser substituído o kit batente completo, já está aqui tudo original. O cliente optou por original. Cedemos para ele as peças originais, quer dizer, tudo embalo certinho. E para resolver isso aqui, nós vamos usar a mangueira para encapar a mola. O cliente está sem de tudo, até porque a gente não acha isso aqui em canto nenhum, nem original nem paralelo. E é uma forma segura de se resolver esse problema. Vamos dar início à montagem, depois voltar a torre do amortecedor para o carro. Sequência na montagem aqui do amortecedor, o motor está no lugar. Estamos apertando com 8 kg força-metro de torque, que é o que recomenda o manual. Os dois lados, os dois parafusos, quer dizer, está sendo apertado da maneira correta. Perfeito, vamos que vamos. E galera, dando sequência aqui no nosso centro com problema na mola ali do prato do amortecedor. Estamos aqui na rua da oficina, aqui um pouco mais para trás, aqui é bem bastante ondulação. Vou dar uma volta, ver se a gente consegue se resolver o barulho agora, o teste de rodagem. Os vidros fechados, para a gente captar o máximo de vibração. Você escuta o rangido dos bancos, são bancos de couro. E a batida seca que é normal do Sentra já. Essas ondulações pequenas que já sentia, já não se tem mais. Serviço concluído com sucesso, agora passar para o cliente. Show!